se tornou um projeto também de quase um projeto de extensão. Que além de Saturday, tem algumas coisas de umas divindades que eram associadas aos planetas, mas isso é mais básico. A gente consegue observar ao longo de um ano, em média, 13 mil estrelas, a olho nu, sem precisar de auxílio de nenhum instrumento. Quando eu vou, por exemplo, para cidades como Rio de Janeiro, São Paulo, Brasília, eu conto aí no máximo estourando 200 estrelas apenas durante um ano. Ômega Centauri, vocês podem ver, né? Tipo, é que você não vê, né? É a última letra do alfabeto grego. E a gente consegue ver isso? Dá assim, para diferenciar. Que me falaram aí que eu esqueci. Essa menor é pedra verde. Essa maior é essa maior. É por causa do ângulo. O principal foi poder ver a Lua, ver as crateras. Eu achei muito engraçado porque assim, ela é muito clara, então chega a incomodar um pouco na hora de ver. E ver parte da Via Láctea. Sem a olho nu mesmo, assim, aquele borrãozinho branco já é incrível, sabe? Sem precisar usar telescópio nem nada.